السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, estamos ainda no سورة التوبة. E o nosso programa de tafsir retoma hoje a partir do versículo 41 deste surat. Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo 41: Bismillahirrahmanirrahim. Infiru khifafan wa thiqala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Neste versículo, infiro khifafan wa thiqala. A primeira coisa que precisamos esclarecer é o significado da palavra infiro. Infiro é um verbo que está no modo imperativo. Infiro vem de Nafir. Nafir é o chamamento, é a convocação para o combate. Portanto, o versículo refere-se ao chamamento que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fez aos muçulmanos para cada um deles participar e tomar o seu lugar nesta batalha de Tabuk. Entretanto, o Corão al-Karim, quando faz este chamamento, tendo em conta a complexidade desta batalha Tabuk, em termos de distância, em termos de época e em termos de adversário, então era preciso que os muçulmanos empreendessem tudo o que estivesse ao seu alcance em termos de reforço para poderem fazer frente a este inimigo terrível, que eram os romanos. Daí que o chamamento vem de forma um pouco diferente dos outros chamamentos para o combate. Quando o combate era dentro da Península Arábica, entre os muçulmanos e os quraixitas, portanto, os adversários tradicionais que já eram subejamente conhecidos. Neste caso aqui, o adversário era outro. Então, implicava mais atenção, melhor preparação e melhor estratégia também. Daí que o chamamento vem de forma generalizada. Infiro khifafan wa thiqalan. Khifafan vem de khafif, leve. Thiqalan vem de thaqil, pesado. Isto é, independentemente das circunstâncias em que cada muçulmano se encontrava, deveria fazer esforço para fazer parte nessa batalha. Alguns álimos aqui, eles explicam o sentido de khifafan wa thiqalan, isto é, jovens e velhos. Porque no jovem vibra a força. E no velho, estamos a ver a mesma força já a desvanecer. Outros disseram que não. Khifafan wa thiqalan significa pobres ou ricos, jovens ou velhos, ocupados ou desocupados. Portanto, todos deveriam participar nesta batalha. وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. وَجَاهِدُوا, e combatei, بِأَمْوَالِكُمْ, com vossos bens, وَأَنفُسِكُمْ, e vossas pessoas. Isto é, não bastava apenas canalizar os bens, financiar a batalha. Era preciso a participação física do próprio financiador. Fi sabilillah, pela causa de Allah. Dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun.
isso é melhor para vós se souberdes atender a este chamamento de Allah subhanahu wa ta'ala para esta batalha. Seria a melhor coisa que os muçulmanos poderiam escolher, porque de contrário as implicações da ausência dos muçulmanos nesta batalha seriam desastrosas para a própria existência do Islã. Entretanto, mesmo assim, apesar deste chamado geral a todos os muçulmanos, alguns, principalmente hipócritas que surgiram em Medina, aqueles que aparentemente eram muçulmanos, mas no fundo e na calada da noite conspiravam contra o Islã, alguns destes simplesmente não se fizeram presentes, ausentaram-se. Outros arranjaram desculpas para não participar na batalha. É sobre essas pessoas que Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo a seguir, que é o versículo 42, diz o seguinte: لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا, se eles estivessem a viajar, لو كان عرضا قريبا, se fosse para benefícios imediatos, وسفرا قاصدا, e uma viagem para uma região próxima, se fosse perto, e lá fossem buscar benefícios imediatos, lattaba'uk, teriam saído contigo. Walakin ba'udat 'alayhim ash-shuqqa, mas a distância era longa para eles. Wa sayahlifuna billah, e quando vocês voltarem, eles virão e em nome de Allah prestarão juramento, dizendo: لو استطعنا لخرجنا معكم, se nós tivéssemos podido, teríamos saído convosco. Quer dizer, não tínhamos condições para sair. Eles vão jurar em nome de Allah. Estimados irmãos, esta parte aqui do versículo mostra realmente que este Corão é uma revelação divina. Allah está a dizer que aqueles que não foram, que não se fizeram presentes na batalha, se fosse para terem ganhos imediatos e uma viagem curta, sem dificuldades, e numa outra época, eles teriam saído convosco. Mas a distância foi longa para eles. E mesmo assim, quando vocês regressarem, eles virão jurando que eles tinham intenção para sair. Não saíram porque não podiam. Onde é que está o milagre aqui? Imagina, estimados irmãos, que tivesse acontecido o seguinte: que estes, que são referidos por este versículo, tivessem combinado de não irem jurar, não apresentarem desculpas. Tivessem calado apenas. O que é que teria acontecido? As pessoas teriam recitado o versículo. Mas Allah está a dizer que quando vocês voltarem, eles vão devir jurar em nome de Allah e vão dizer exatamente o quê? لَوْ اسْتَطَعْنَا لَخْرَجْنَا مَعَكُمْ, se nós tivéssemos podido, teríamos saído convosco. É exatamente isso que eles vão dizer. Então, se eles dissessem: olha, tá bem, vamos sentar, ninguém vai lá jurar, ninguém vai dizer nada, vamos ficar calados, o que é que as pessoas diriam? Então, Muhammad, alayhi salatu wassalam, diz coisas e diz que é uma revelação divina, mas nós nunca vimos alguém a vir fazer isso. Que tal, não teriam colocado dúvidas? Teriam. Mas, entretanto, quando o Nabi, alaihi salatu wassalam, chegou, eles foram os primeiros a ir ao encontro do Nabi, chegaram lá e juraram. Como é que o Nabi sabia que eles fariam isto? Isto vai nos conduzir para a história de Abu Lahab, um dos tios do Nabi, alaihi salatu wassalam. Abu Lahab
ficou contra o sobrinho. E a sua esposa, Ummu Jamil, saiu a falar mal do Nabi alaihi salatu wassalam, até levava uma pedra para esmagar a cabeça do Nabi alaihi salatu wassalam. Foi precisamente nesse momento que Allah revelou este sura: Tabbat yada abi lahabin wa tab. Quer dizer, que sejam amaldiçoadas as mãos de Abu Lahab e ele mesmo que seja amaldiçoado. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Quer dizer, aquilo que ele adquiriu, os seus bens, de nada lhe valerão. Sayasla naran dhat lahab. Ele será introduzido num fogo ardente. Ele só? Não. Wamra'atuhu hammalat al-hatab. E a sua mulher, a carregadora de lenha, porque ela levava espinhos e ia deixar na porta do Nabi alayhi salatu wasalam. Era uma mulher perversa. Hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. No seu pescoço será colocado uma corda forte. Este sura tem revelado Abu Lahab está vivo, a sua mulher também está viva. Vamos imaginar hipoteticamente que naquela altura Abu Lahab, o sura está a dizer que Abu Lahab será amaldiçoado, os seus bens de nada lhe valerão, ele e a sua mulher serão introduzidos no fogo do inferno. É uma sentença. Aqui o Corão nos está a dizer possivelmente, eventualmente, não, está a dar certeza que o destino de Abu Lahab e a sua mulher já foi traçado. São pessoas do inferno. Por que que o Nabi sallallahu alaihi wasallam arriscaria o futuro do Islã fazendo pronunciamentos de coisas que vão ocorrer no futuro, se não tivesse certeza daquilo que vai acontecer? Imagina, estimados irmãos, hipoteticamente, que Abu Lahab e a sua mulher viessem ter com o Nabi alaihi salatu wasalam e dizer: bom, nós viemos aqui abraçar o Islã, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. O que é que somos agora, ya Muhammad? São muçulmanos. Somos muçulmanos. Agora o que é que vais fazer com este surat que já pronunciou o nosso destino? Que nós vamos para o inferno. Nós agora já abraçamos o Islã. Que tal? Se ele quisesse destruir assim o Islã, não teria feito? Mas quem revela o Coran é o criador de Abu Lahab e Ummu Jamil, a sua esposa. Sabia que eles jamais fariam isso. Tanto que quando Ummu Jamil ouviu a recitação deste surat da boca do Nabi alaihi salatu wassalam, o que que ela fez? Levou uma pedra, foi até no recinto do Kaaba com uma pedra para ir esmagar a cabeça do Nabi. Quando chegou lá, apanhou o Nabi alaihi salatu wassalam, estava sentado com Abu Bakr Siddiq. Então quando ela chega, a primeira coisa que faz, diz assim: Ya Abu Bakr, onde é que está o teu companheiro, teu amigo, onde é que está? Ouvi dizer que ele alega que foi receber uma revelação e nessa revelação fala mal de mim e do meu marido. Então Abu Bakr perguntou: o que é que vais fazer com essa pedra? Quero esmagar a cabeça dele. Onde é que está? O Nabi está ao lado de Abu Bakr. Ummu Jamil não está a ver. Abu Bakr fica intrigado e pergunta: Ya Rasulallah, será que ela não está a te ver? Diz que não, ela não está a me ver. O que é que aconteceu? Depois o Nabi explica a Abu Bakr Siddiq. Diz que no momento em que ela veio falar, o Jibril estava entre eu e ela. Ela não me viu. Era a proteção que o Nabi alaihi salatu wasalam tinha. Então, estimados irmãos, mais uma vez estamos aqui. Estes faltosos, Allah está a dizer que se fosse uma viagem numa distância curta, com benefícios materiais imediatos, eles teriam saído. Mas quando vocês voltarem, eles virão jurar em nome de Allah. E no seu juramento dirão o seguinte:
لو استطعنا لخرجنا معكم. Se nós tivéssemos conseguido, teríamos saído convosco. Entretanto, Allah sabia. Quando o Nabi alaihi salatu wasalam voltou da batalha, eles foram os primeiros que foram lá ter com o Nabi alaihi salatu wasalam e realmente juraram. A partir daí, até alguns que ainda tinham dúvidas em relação ao Nabi alaihi salatu wasalam, tinham dúvidas em relação ao Islam, disseram que não. Muhammad alaihi salatu wasalam tinha razão, este homem é mensageiro de Allah. Como é que ele sabia que eles fariam isto? Portanto, aqui reside um grande milagre que Allah operou por meio do seu mensageiro. وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوْ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعْكُمْ. Entretanto, este juramento, para eles quando juram, esperam que o Nabi alaihi salatu wasalam acredite neles. E por que a pessoa jura quando a outra parte não acredita? Então, o que eles esperavam com o juramento era que o Nabi acreditasse neles. Quer dizer, que realmente estão a dizer a verdade. A prova é de que estão a jurar. Mas Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos a outra face desse juramento. Diz, yuhlikuna anfusahum. Eles com esse juramento estão a desgraçar-se a si mesmos. Quer dizer, além de mentirem, que isso já é pecado, estão a usar o nome de Allah falsamente. Isso é uma desgraça para eles. É por isso que Allah diz, yuhlikuna anfusahum. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Mas Allah sabe que eles são mentirosos. Não é que se eles pudessem, se eles tivessem condições, teriam saído. Isso não é verdade. Não é verdade por quê? Aqui o Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alaihi salatu wasalam, porque o Nabi, quando estes vieram pedir ao Nabi alaihi salatu wasalam, disseram, ya Rasulallah, nós estamos sem condições, não conseguimos sair, somos incapazes de sair. O Nabi sallallahu alaihi wasalam simplesmente deixou também, fique. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz, afallahu anka lima adhinta lahum. Que Allah te perdoe. Por que é que tu permitiste que eles ficassem? Estimados irmãos, estamos a ouvir isso. Allah está a dizer para o Nabi, que Allah te perdoe. Afallahu anka. Lima adhinta lahum. Por que é que tu autorizaste que eles faltassem? Quando olhamos para esta expressão, é expressão de quem está a zangar ou está a censurar com carinho? Quer dizer, é assim, eu vou colocar as coisas em outras palavras. Quando Allah disse isto ao Nabi, estava zangado com o Nabi? Ou era um carinho que mostrava ao Nabi, alaihi salatu wasalam? Porque o Nabi, alaihi salatu wasalam, fez uma coisa e Allah disse que não devia ter feito assim. Por que é que fizeste dessa maneira? E nós normalmente, mesmo em casa, quando o nosso filho faz uma coisa contrária àquilo que nós mandamos, ficamos um pouco chateados. Por que é que fizeste isso? Mesmo até a criança assusta. Agora, aqui, a mesma coisa Allah está a fazer com o seu mensageiro. Então, a pergunta que eu coloco, quando Allah, subhanahu wa ta'ala, disse isto, estava zangado com o seu Nabi? Não estava. Qual é a prova de que Allah não estava zangado com o Nabi? É que se Allah tivesse dito, lima adhinta lahum, afallahu anka, por que que autorizaste para que eles ficassem, que Allah te perdoe? Aqui Allah estaria zangado. Mas Allah não disse isso. Disse outra coisa. Disse, afallahu anka. Primeiro começou com o perdão, que Allah te perdoe. Por que que autorizaste para que eles ficassem? O fato de ter começado com o perdão, depois a censura, é sinal de que Allah subhanahu wa ta'ala foi extremamente carinhoso com seu Nabi alaihi salatu wasalam.
até a maneira de falar. A maneira de falar, vejam só, nós quando acompanhamos a maneira como Allah fala com o seu Nabi no Qur'an al-Karim, é sempre uma maneira carinhosa. Primeiro, nunca lhe chama pelo nome. Diz, Ya Ayyuhan Nabi, Ya Ayyuhan Rasul. Diferentemente daquilo que faz com outros profetas, Ya Musa, Ya Isa, Ya Ibrahim, Ya Nuh. Chama-os pelos nomes. Ao Nabi, chama pelo título da profecia, pelo título da mensagem. Então, se Allah respeita o seu Nabi, quem somos nós para não respeitarmos? Outra coisa é que, mesmo naquelas coisas que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fez, mas que depois Allah mostrou que ele deveria ter feito de outra forma, até nisso Allah foi carinhoso. E quem percebeu isto muito bem foi Aisha radiallahu anha. Foi Aisha. É por isso que Aisha, quando tivesse briga com o Nabi sallallahu alaihi wasallam, não admira, Aisha também às vezes tinha brigas com o Nabi. Esta é a natureza da mulher. É a natureza da mulher. Até mesmo a esposa do profeta, em algum momento, o lado feminino dela falava mais alto. É a natureza dela. É por isso que Muawiyah ibn Abi Sufyan disse uma coisa que pode se aplicar neste contexto. Ele dizia que se entre mim e o meu adversário tivesse a única coisa que nos une, um fio de cabelo, jamais ele conseguiria quebrar. Quer dizer, se eu tivesse uma ponta do cabelo e a outra ponta nas mãos do meu adversário, por mais que ele tentasse quebrar, não ia conseguir, porque eu não iria permitir. Então perguntaram, o que é que tu farias? Diz que se ele esticasse, eu relaxava. Se ele relaxasse, eu esticava. E normalmente também, na mulher, a coisa funciona assim. E, estimados irmãos, no dia que você conseguir perceber uma mulher, a maneira de pensar, a maneira de sentir, pode ir para o hospital, marcar consulta. Não estás bom. Yeah. O normal é não lhe compreender. Isto aqui é o normal. Agora dizer que não, eu compreendo ela, então você não está bom, tem que ir ao hospital. Quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam saiu para a batalha de Bani al-Mustaliq, saiu com Aisha e Hafsa. Aisha, filha de Abu Bakr, Hafsa, filha de Umar. Ambas esposas do Nabi alaihi wasallam. Aisha era mais nova, mais elegante. Hafsa já era uma senhora. Já, quer dizer, com mais volume. Então, e isso, e depois, o camelo de Hafsa, além do peso dela, o próprio camelo já era lento. Então foi quando o Nabi a.s. disse para Aisha, e a Aisha, permita que a bagagem de Hafsa seja transportada no seu camelo, para o camelo dela ficar mais leve e pudermos caminhar. Aisha não gostou disso. Sabe o que é que ela disse? Disse, Alasta taz'umu annaka Rasulullah? Não és tu que alegas que és mensageiro de Allah? Ela não duvidava. Ela nunca, jamais duvidou que este homem era mensageiro de Allah. Mas o ciúme falou mais alto. Abu Bakr Siddiq ouviu aquelas palavras, foi logo por cima da filha para bater. Nabi a.s. devolveu e disse, Ya Abu Bakr, não é assim que se resolve. Então depois explicou, disse, Ya Abu Bakr, Inna al-ghayra'a la tubsiru as-sama'a min al-ard.
A mulher enciumada não consegue distinguir o céu da terra. É só isso. Só isso. Não consegue. No momento de ciúme, tudo fica ofuscado. Então, aí, voltamos já para o versículo. Então, para dizer o quê? Que quem percebeu isto foi a Aisha. Por isso, quando Aisha tivesse brigas com o Nabi, alaihi salatu wassalam, às vezes o Nabi, alaihi salatu wassalam, poderia dizer, olha, vamos deixar, Allah vai resolver. لَقَدْ عَلِمْتُ أَنَّ رَبَّكَ يُسِرْعُ فِي هَوَاكَ. Diz que, eu sei que Allah corre logo para a tua satisfação. Diz que, quer dizer, se você deixa para Allah, eu já sei o que é que vai decidir. Vai decidir exatamente de acordo com aquilo que tu queres. Então, é por isso que numa das vezes em que Aisha respondeu mal ao Nabi, alaihi salam, perante, quer dizer, houve uma briga. Mas não como as nossas brigas. Nossas brigas, você tem que se transformar em Muhammad Ali Clay. Então, o Nabi alaihi salatu wassalam disse a Aisha, então vamos chamar alguém para vir arbitrar a nossa diferença. Vamos chamar Omar. Ela disse que não, Omar não. Eu já sei como é que ele é. Disse que então vamos chamar o seu pai, Abu Bakr. Diz que pode ser. Então o Nabi alaihi salatu wassalam chamou Abu Bakr. Veio e disse, olha, eu e sua filha tivemos uma divergência. Resolve entre nós. Só que o Nabi Al-Sulatu está a levar isto à brincadeira. Mas Abu Bakr Siddiq tem outra forma de pensar. Para Abu Bakr Siddiq, isto é simplesmente inconcebível. Mesmo que seja sua filha, mesmo que seja mimada pelo Nabi, o que ela é para perder respeito ao Nabi Al-Sulatu? Então ele não suportou. Simplesmente Abu Bakr veio e começou a bater na filha, mas a Aisha, quando sentiu a mãe, quer dizer, quando sentiu a mão do pai, correu logo atrás do Nabi alaihi salatu wassalam. Então o Nabi diz que Abu Bakr, não te chamamos para isto. Então saia. Pois quando Abu Bakr saiu, Aisha foi, sentou num canto. Então o Nabi alaihi salatu wassalam chamou e disse, ta'ala ya Aisha, venha, ó Aisha. E ela negou. Estava zangada. Ela negou, mas depois o Nabi alaihi salatu disse, mas quando estavas a levar a porrada, estavas a minha atrás. Quer dizer, isto mostra como é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam até brincava com suas esposas. Não é? Então, é por esta razão que Aisha aprendeu do Qur'an al-Karim que próprio Allah sempre foi carinhoso com seu Nabi alaihi salatu wassalam. Então, isso também é para nos ensinar a nós. É verdade que hoje não temos o Nabi alaihi salatu wassalam fisicamente, mas temos-lo através do seu sunnat. Portanto, sendo carinhoso com o sunnat do Nabi alaihi salatu wassalam, estamos a ser carinhosos com o próprio Nabi alaihi salatu wassalam. Por exemplo, o Nabi nos ensina quando bebemos água, temos que beber com a mão direita. Comemos, temos que comer com a mão direita. Mesmo tendo dificuldades em usarmos a mão direita, a mão ou com talheres, não é bom que um muçulmano diga, ah, o que eu vou fazer? Afinal, não foi Allah que me deu a mão esquerda, por que não posso usar? Não esteja a ser carinhoso com o Nabi. Mesmo que você não consiga, diz que não, eu vou lutar até conseguir. Allah vai me ajudar. É por esta razão que um homem veio ter com o Nabi al-Sulatu e disse, Ya Rasul Allah, eu estou aqui no dunya, gosto muito de ti, não consigo ficar muito tempo sem te ver. Lembrei-me que depois de nós morrermos, tu estarás no Jannat, entre os profetas. Quando é que eu vou te ver? O homem chorou. Numa outra passagem,
Um homem perguntou a Rasulallah: como é que eu posso entrar no Jannat? E ele pergunta: mas o que é que tu preparaste para o Jannat? Diz que a Rasulallah: eu não tenho muita coisa, não tenho muito salat, não tenho muito zakat, eu só tenho uma coisa só. Uhibbullah wa Rasulah. Eu gosto e amo Allah, seu mensageiro. Nabi alayhi salatu wasalam disse: Al-mar'u ma'aman ahabba yawm al-qiyamah. A pessoa no dia do juízo final estará na companhia de quem ela gostava. Não interessa se é profeta ou não. Você gostava de profetas? Estarás lá com o profeta. Gostava de Ronaldinho? Também estarás com o Ronaldinho. Allah não é injusto. Não é injusto. Então, aqui Allah diz: Afallahu anka lima adhinta lahum. Não devias ter permitido que eles ficassem, não devias ter lhes dado esta autorização, porque hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lam al-kadhibin. Até ficares claro em relação àqueles que realmente falaram a verdade dos que estavam a mentir. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: La yasta'adhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Aqueles que creem em Allah e no dia do juízo final, esses não te pedem permissão. An yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Para combaterem usando seus bens e suas pessoas pela causa de Allah. Eles não precisam, eles não esperam de serem autorizados por causa do imã. Você, quando tem imã, você sempre vai fazer aquilo que agrada a Allah. Sempre. Agora, quando não há imã, vais ficar à espera da autorização. E é por isso que temos até hoje muçulmanos que não fazem salat. E quando você diz: olha, irmão, faça a salat, diz que, sabe, Allah ainda não me destinou. Ainda está à espera da autorização. Então, esta pessoa não tem imã. À luz deste versículo, não tem imã. Verdadeiros crentes são aqueles que, quando eles conhecem, sabem que Allah deu-nos estas orientações, eles cumprem. Não precisam que sejam autorizados para cumprir. Por isso que Allah que diz: لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. Allah conhece melhor os tementes. Portanto, o temor aqui já funciona. O temor aqui reflete-se em ações de obediência. É por isso que estes não esperam por autorização. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر. Somente aqueles que não creem em Allah e no juízo final, esses é que te pedem permissão. Ya Rasulallah, podemos ficar? É que não estamos em condições. Eles só querem, arranjam desculpas para ficar. وارتابت قلوبهم. São esses que seus corações vivem na dúvida. Irtabat qulubuhum. Seus corações estão em dúvida. Fahum fi raibihim yataraddadun. E eles na sua dúvida vacilam. Nunca saem da dúvida. Estão sempre em dúvidas. Estimados irmãos, vamos voltar para estes dois versículos e olharmos um pouco para a circunstância e o contexto em que estes versículos foram revelados. O momento implicava uma coisa: que todos estivessem preparados para defender o Islã, defender o Corão. Então, para tal, não precisam de ser, que sejam autorizados. No meio destas circunstâncias em que tudo é preciso que seja feito para defender o Islã, aparecem algumas pessoas a arranjarem subterfúgios, a arranjarem desculpas.
O que é que há por detrás destas desculpas? O que há por detrás das desculpas é a falta de vontade. Simplesmente porque a pessoa não quer. Isto é a mesma coisa nós fazermos um programa de da'wah. Vamos para uma zona, vamos fazer da'wah. E naquele momento precisamos de todo tipo de apoio. Na última da hora, algumas pessoas que já tinham se comprometido aparecem com desculpas. Não, eu não posso, depois daquilo que eu tinha prometido já não vai dar, porque não sei, aconteceu aí, estava à espera não sei do contentor, não chegou, não sei o quê. Tanta coisa, não, talvez é para venha amanhã, depois amanhã vou dizer alguma coisa, inshallah. Pronto. Estraga todo o programa. Esta pessoa não tinha vontade. Talvez devia ter antecipado isso. Devia ter procurado outras alternativas. Mas para o programa não falhar. E principalmente nestas coisas de da'wah, encontramos muito, muito disso. Encontramos muito isso. E há momentos em que não dá para adiar. O programa já foi feito, tem que arrancar. É verdade que no meio disto, Allah subhanahu wa ta'ala aceitou desculpas de certos muçulmanos, porque realmente o que eles estavam a dizer era verdade. Esses foram desculpados, mas aqui fala-se mais dos hipócritas. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala diz que estes hipócritas estão em dúvidas. Mas será que vamos ganhar aqui ou só vamos morrer só por morrer? Mas vale a pena mesmo lutar pelo Islã? Ou isto que eu estou a gastar, será que realmente vou ter esse Jannat? Ou é preferível comprar pão agora? Então, acabam vivendo em dúvidas. Não, inshallah, um dia, não, hoje não, não dá. Depois amanhã de fazer. E aí, o Shaitan encontra um campo fértil. Começa a lançar a sua semente. Porque o campo é fértil. O coração duvidoso é aí onde germina a hipocrisia. E desenvolve. Pois mais tarde fica difícil mudar isso. Estimados irmãos, a questão das dúvidas não para por aqui. Então, Allah subhanahu wa ta'ala explica por que que considera estes mentirosos, considera estes que não tinham vontade, que eles vieram jurar falsamente e que essas desculpas eram desculpas falsas. Allah diz: وَلَوْ أَرَادُ الْخُرُوجَ لَأَعَدُّ لَهُ عُدَّةً. A razão disso está aqui. Mas antes de irmos para este versículo, estimados irmãos, eu quero trazer um exemplo. Um estudante sabe que daqui a 3 meses vai ter exame. E depende desse exame para depois ir à faculdade. Sabe que daqui a 3 meses vai ter exame. Desde o início do ano não estudou. E sabe que faltam 3 meses para o exame e ainda continua a não estudar. Acordou, vai brincar. Mas ele diz que não, é de fazer o exame. Até o último momento do exame, ele não se preparou. Quando ele entra para o exame e reprova, diz que é azar. Diz que não, eu reprovei porque era azar mesmo. É azar. E se ele jurar, diz que olha, eu juro por Allah que eu tinha vontade de passar. Eu estava todo momento a pensar no exame. Pode-se acreditar nele? Qualquer pessoa dirá que não, tu nunca estiveste preparado para o exame. A prova, quer dizer, tu nunca tiveste vontade para fazer esse exame, ou para passar. A prova disso é que tu nunca te preparaste, nunca estudaste, passaste o tempo a brincar. Então, como é que dizes que tinhas vontade? Quando há vontade, esta vontade nos leva a desencadear uma série de ações que culminam com a concretização daquilo que nós desejamos. Aí sim, você trabalhou, você preparou, mas não passaste.
Aí até o professor disse que não, vou ajudar, porque se esforçou-se. Agora, estes que não saíram para o combate e vieram jurar perante o Nabi alaihi salatu wassalam, dizendo que eles, se pudessem, teriam saído com os muçulmanos, mas não podiam porque não tinham condições. Allah diz: "Walau aradul khuruja", se eles realmente quisessem sair, tivessem vontade de sair, la a'addu lahu 'uddatan, teriam se preparado. Eles tinham capacidade. Não prepararam cavalo, não prepararam armamento, não prepararam absolutamente nada. Vamos dizer que realmente queriam sair? Uma pessoa que diz: olha, eu amanhã vou viajar. Não prepara mala, não prepara roupa, não, nem vai comprar passagens, não faz nada, só está sentado, só diz que amanhã vou viajar. Podes acreditar que realmente ele vai viajar? Não, ele está a brincar. Então, estes não se prepararam para a batalha. Walau aradul khuruja, se eles realmente quisessem sair, la a'addu lahu 'uddatan, teriam se preparado para tal. A falta de preparação é uma prova de que eles não tinham vontade de fazer. A mesma coisa que podemos encontrar alguém que diz: eu tenho vontade, inshallah, de fazer salat. Está bem, queres fazer salat? Salat não se faz assim, de qualquer maneira. Então venha aprender como fazer o wudu, como fazer salat. Diz que não, não tenho tempo, estou preocupado, o futebol se acabar aí. Vai passear. Olha, venha, vamos fazer salat, pelo menos aprender como se faz. Diz que não, eu... estou a preparar, mas já para fim do ano. Como a ponte já abriu, então tenho que ir à Ponta do Ouro. Esta pessoa, na verdade, não tem vontade para fazer salat. E quando é assim, não vale a pena fazer os outros perderem tempo. Que quer aprender, mashallah, não sei o que. É isso que nós temos dito. Sabe, há irmãos que você nota mesmo que esta pessoa tem vontade de aprender, mesmo que te faça parar lá fora. Chefe, um minuto só. Quando ele coloca a pergunta, logo você nota que esta é uma pessoa que realmente pesquisou sobre o assunto. Realmente tem dúvida. Até dá vontade de você parar e esclarecer. Mas há outros irmãos que logo você nota que não, esta brincação está a queimar o meu tempo. Não está a perguntar para saber. Não está a perguntar para saber. Só quer queimar o tempo só. Sabe quando é que isso acontece? Quando alguém vem e diz: olha, chefe, eu tenho uma pergunta. Sim, qual é a sua pergunta? Queria saber sobre salat at-tahajjud. Ah, é muito bom. É sunnah, sim, é sunnah. Tem recompensas? Sim, tem recompensas. Salat at-tahajjud. Eu gostaria de fazer. Está bem. Salat tahajjud faz assim. Se olha, mas isso é pesado. E se eu estiver cansado, e não estar em condições de acordar, ele já está a colocar logo uma dificuldade. Exatamente como alguns irmãos aparecem quando aproxima Ramadan. Diz que, Sheikh, ouvi dizer que quando a pessoa está doente, pode não jejuar. Sim, está no Corão. E quem está doente pode não jejuar. Mas depois de Ramadã tem que repor esses dias. Se sabe, chefe, eu estou a colocar essa pergunta porque eu tenho uma doença. E agora até já estou a sentir, já está a vir. E pode ser que este ano não tenha como jejuar. Quer dizer, ele mesmo já fez a automedicação. Ele já se deu fatuar sozinho. E até já sabe como é que vai atuar a doença. Então, uma pessoa dotada desta forma, como é que você vai gastar seu tempo a explicar sobre questões de jejum ou dini? Quando é assim, você deixa. É por essa razão que, no tempo de Ibn Abbas, veio uma delegação do Iraque. Vocês sabem que o neto do Nabi, al-Hussein, foi morto em Karbala, no Iraque. Então, esta delegação do Iraque veio fazer Hajj
Depois o Hajj encontraram Abdullah ibn Abbas ali no Kaaba e perguntaram: Ibn Abbas, ma hukm qatl al-dhubab fi al-haram? Quer dizer, qual é a posição do Islã em relação àquela pessoa que mata uma mosca aqui no recinto sagrado de Kaaba? Ibn Abbas estranhou esta pergunta, então perguntou-lhes, disse: Amin ahli al-Iraq antum? Vocês são iraquianos? Disseram que sim. Disse: Ajibtu lakum ya ahli al-Iraq. Eu estou espantado convosco, vocês iraquianos. Taqtuluna al-Husayn wa tas'aluna an hukm qatl al-dhubab fi al-haram. Vocês matam o neto do profeta Hussein e vêm perguntar acerca de mosca aqui? Então, há pessoas deste calibre que nas suas perguntas você logo deduz que esta não está a fazer pergunta para saber. Não está. E essas pessoas vão aparecer aqui, neste mesmo, ainda nestes versículos que temos aqui pela frente. Vamos ver daqui a pouco. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ أَرَادُ الْخُرُوجَ لَأَعَدُّ لَهُ عُدَّةً. Se eles tivessem tido esta vontade de sair, teriam se preparado. Não se prepararam porque não tinham vontade. وَلَكِنْ, mas o fato de eles terem ficado não é porque eles é que decidiram assim. Allah é que não lhes encorajou para que eles saíssem. Allah não queria que eles saíssem. Por quê? وَلَكِنْ كَرِهَ اللَّهُمْ بِعَاثَهُمْ. Allah detestou que eles saíssem com os muçulmanos. Allah não queria ver eles nas fileiras dos muçulmanos. Então, o que é que ele fez? فَثَبَّطَهُمْ. Então, Allah os desencorajou. Tirou-lhes o ânimo de sair. Tirou-lhes a vontade de sair. وَقِيل, e foi dito: اُقْعُدُوا مَعَ الْقَاعِدِينَ. Fiquem sentados com os que estão sentados. Aqui a pessoa então admira. Allah está a condenar eles por não terem saído. E diz que eles não queriam mesmo, é por isso que não se prepararam. Depois diz que não, eles fizeram o que fizeram porque Allah não quis que eles saíssem com os muçulmanos. Por que Allah não quis que eles saíssem? Então, aqui depois, o versículo 47 explica: لَوْ خَرَجُوا فِيكُمْ. Se eles tivessem saído convosco, quem fala isto é Allah, não somos nós. لَوْ خَرَجُوا فِيكُمْ. Se eles tivessem saído convosco, مَا زَادُوكُمْ إِلَّا خَبَالًا. Não teriam acrescentado nas vossas fileiras senão desordem. Por quê? Se a pessoa, de princípio, não tinha vontade, ao sair, obrigado, o que é que vai fazer? Vai criar desordem. Eu não queria, só chamaram-me aqui. E Allah não queria que isso acontecesse. E não há pior coisa, não há pior coisa para um exército do que experimentar desordem quando está prestes a entrar para uma batalha. Até o mais sofisticado exército, mas com desordem no seu seio, perde até com um adversário muito fraco, por causa da desordem. Não é por acaso que o Islã sempre nos chama para a união, porque sabe perfeitamente as implicações que a desordem, que uma desordem pode provocar. E olhamos para nós mesmos hoje, muçulmanos, dentro da nossa própria comunidade, e esta desordem toda, o que é que já trouxe para nós? Contra nós. É o que estamos a ver hoje. Vejam só, criar desordem nas fileiras dos muçulmanos, por si só já é um pecado. Por si só, já é um pecado. Agora imagine considerar essa desordem um ibada com que nos apresentamos perante Allah. Há pessoas que parecem não gostar de ver os muçulmanos unidos. A desordem traz as suas implicações. Então, مَا زَادُوكُمْ إِلَّا خَبَالًا.
ولا اوضعوا خلالكم e eles conspirariam, quer dizer, lançariam veneno nas vossas fileiras. يبغونكم الفتنة, procurando a sedição no vosso seio, criar fitna, falar mal deste, não sei aquele. E depois, nesta altura, nem todo o exército que o Nabi alaihissalam tinha era coeso. Ainda haviam resquícios, não é? Haviam elementos que ainda precisavam de serem polidos pelo Islã. Quer dizer, tinham o Islã sim, mas ainda tinham algumas coisas. Como que? Samma'una lahum, wa fikum samma'una lahum. E entre vós há quem os escuta. Tudo isto os muçulmanos não sabiam, mas quando Allah revelou, passaram a saber. Quer dizer, estes hipócritas vão criar desordem, vão criar fitna, vão criar divergências entre vós, e mesmo assim, entre vós, ainda há quem acredita neles. Já podem imaginar o que é que teriam provocado? Porque eram vistos como conselheiros, como intelectuais. Então, há pessoas que dão ouvidos. Por isso mesmo, Allah afastou este perigo. Há momentos em que nós pensamos assim, eu vou mostrar àqueles, porque eu tenho dinheiro, vou mostrar àqueles que sem mim eles não fazem nada. Precisamos de um apoio para um projeto do Islã. E simplesmente alguém, porque acha que tem, diz que não. Eu não vos dou nenhum apoio. Posso vos dar mediante uma condição. Qual é a condição? Submeterem-se a mim. Vão fazer as coisas do jeito que eu quero. Mas vai. Estas coisas nós já traçamos um plano consensualizado. Então não vamos deixar este plano que foi concebido pela maioria seguirmos apenas os teus ideais simplesmente porque você tem dinheiro para patrocinar. Acho que então vão procurar outra pessoa. Então este bai pode se achar muito esperto, pode se achar muito inteligente. Quero ver o que vai acontecer. No fundo, o que ele não percebe é que com este tipo de comportamento Allah também não precisa do seu dinheiro, então desincentiva-lhe de apoiar. É por esta razão, estimados irmãos, nós temos que ter o espírito que os sahabas tinham. Quando você tem dinheiro e com seu dinheiro não consegues investir num projeto do Islã, é motivo para você chorar e procurar rever o seu imã. Por que será que Allah não está a aceitar? Não podes te achar desperto, porque não, vou guardar. Não, Allah não precisou do seu dinheiro. Sabem porquê, estimados irmãos? Às vezes nós encontramos aqui pessoas entre nós, não tem nenhuma 500. Nenhuma 500. Mas porque Allah quer ver esta pessoa lá no Hajj, ele vai. Nem ele próprio sabe como é que foi. Na última da hora, criam-se condições, ele viaja. E outros aqui a pulularem de um canto para o outro, cheios de dinheiro, não conseguem fazer Hajj. É uma questão de chamamento. Por isso, quando nós não conseguimos investir nossos bens em prol do Islã, não é motivo de alegria. Pode ser que Allah não precisa desses teus bens para investir em prol do Islã. E vai ver que esta pessoa, quando se trata de coisas satânicas, rapidamente consegue patrocinar. Coisas do Islã já não consegue. Isto é perigoso. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Mas Allah é o conhecedor por excelência. Ele conhece muito bem os injustos que não merecem nem sequer uma chance. Então, é por isso que deixou eles de lado. لَقَدْ بِتَغَوُ الْفِتْنَةَ مِنْ قَبْلُ. Antes desta batalha, eles já tentaram fazer isso. Quando? Quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam chegou em Medina, estes mesmos hipócritas fizeram de tudo para estragar um ambiente. Fizeram de tudo, estimados irmãos. Na batalha de Bani al-Mustaliq,
quando o Nabi alaihi wasallam estava de regresso da batalha, acampou numa região e deixou para quem quisesse procurar água para beber, procurar. Naquela zona onde Nabi alaihi wasallam havia acampado, tinha um poço. Então, um miúdo entre os muhajirin foi lá para cartar água. Depois veio também um rapaz entre os ansuar também cartar água. Houve uma confusão entre os dois. Insultaram-se. Cada um chamou pelo seu grupo. Yal al-muhajirin, ou vocês, imigrantes. O outro também disse, Yal al-ansuar, ou vocês, os socorredores. Então, chegou, houve já uma confusão. Naquele momento, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, conhece Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Abdullah ibn Ubay ibn Salul era um líder em Medina. Antes da vinda do Nabi alaihi wasallam, as duas tribos, Al-Aus e Al-Khazraj, estavam a preparar uma coroa para nomear ele, indicar ele como seu rei. Foi quando o Nabi alaihi wasallam chegou. Então, as pessoas simplesmente distanciaram-se dele e foram atrás do Nabi alaihi wasallam. Por isso ele sempre sentiu inveja do Nabi alaihi wasallam. Então procurava criar distúrbios. Então, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mais tarde, é nomeado para o cargo de PSA. PSA de quê? É nomeado para o cargo de PSA do movimento dos hipócritas em Medina. Era o líder deles, o rei, quer dizer, o chefe. Então, Abdullah ibn Ubay ibn Salul aproveitou-se da ocasião. Disse, estão a ver? É disto que eu vos falava. Vocês, de Medina, receberam esta gente. Partilharam com eles vossos bens, vossos lares, até vossas mulheres. Hoje estão assim. Isto é como se dizia antigamente, sam min kalbaka ya'kulk. Isto é, engorda o teu cão para ele te devorar. É isto. Então depois Abdullah ibn Ubay ibn Salul disse uma coisa terrível. Disse, Wallahi, juro por Allah, la irraja'na ila al-madinati, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhan. Quando nós voltarmos para Medina, o mais honrado de Medina que sou eu, vai expulsar de Medina o mais humilhado que é Muhammad. Ele disse isto. Estas palavras chegaram aos ouvidos de uma criança chamado Zayd ibn Arqam. Ficou preocupado. Eu só quero vos mostrar a diferença entre crianças daquela época e crianças de hoje. Crianças daquela época eram crianças atentas. Sabiam tudo o que se passa com o Islã, as dinâmicas dentro de Medina. Conheciam, estavam atentos, estavam ali a trabalhar em prol do Islã. Não eram crianças de hoje, geração Android. Então, estimados irmãos, esta criança, Zayd ibn Arqam, ouviu estas palavras. Correu logo para o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, agora mesmo ouvi Abdullah ibn Ubay ibn Salul a dizer isto. O Nabi disse, ouviste bem? Diz que ouvi bem. Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Khattab, os mais velhos dos sahabas, disseram, Ya Rasulallah, é uma criança, pode ser que não ouviu bem. Porque eles sabiam que estas palavras podem desencadear uma revolta dentro de Medina. Para evitar isso, senão, é uma criança, pode ser que não ouviu bem. E pareceu que o Nabi alaihi salatu wasalam inclinou-se mais para esta opinião dos mais velhos. Estimados irmãos, Zayd ibn Arqam ficou doente. Simplesmente porque ele tinha certeza do que ouviu. Diz que o Nabi não acreditou em mim, então sou mentiroso. Ficou doente. Nabi alaihi salatu wasalam notou que as pessoas estavam a comentar. Vejam a estratégia do Nabi. Quando notou que as pessoas estavam a comentar, logo anunciou, disse, olha, anuncia, vamos iniciar a marcha. Viajaram durante o dia, viajaram durante a noite,
até o outro dia, só pararam quando o sol começou já a aquecer o deserto, quando eles todos já estavam cansados, foi quando o Nabi mandou parar. Quando quando desmontaram seus animais, cada um só queria encontrar terra para dormir. Sabe qual foi a estratégia aí? O Nabi cansou toda a gente. Quando pararam para descansar, já não tinham tempo para comentários. Cada um estava com sono. É assim que se abate uma fofoca. Põe a pessoa cansada. Porque a fofoca como é que surge? A fofoca surge para uma pessoa que tem muito tempo de sobra. Não tem nada a fazer. Então tem tempo de sobra para bisbilhotar aqui, ouvir ali, ouvir, dizem que... Então quando você lhe dá algo para fazer, pronto, ele já não terá tempo. Então foi isso que o Nabi a.s.w. fez. Então o Nabi continuou, depois dali entraram em Madina, já não se falava mais nada daquele assunto. Entretanto, o filho de Abdullah ibn Ubay ibn Salul, também chamava-se Abdullah, ouviu, acompanhou aquele comentário, veio ter com o Nabi alaihi salatu wassalam. Ainda uma parte da tropa está a vir, o Nabi já está em Madina. Disse: ya Rasulallah, chegou aos meus ouvidos que tu queres matar o meu pai por aquilo que ele fez. O Nabi alaihi salatu wassalam disse: ninguém, eu não autorizei a ninguém para matar o seu pai. Então ele disse que ya Rasulallah, se é que queres matar o meu pai, o filho dele era muçulmano, era um dos companheiros do Nabi, diz que se é que queres matar o teu pai, autoriza-me que eu farei isso. Já viram? Quer dizer, isso aqui já é sem comentários. Autoriza-me que eu farei isso. Pergunta toda esta cidade de Madina, não há filho mais obediente ao pai do que eu. Mas se for a tua vontade, ya Rasulallah, eu trago-te agora mesmo a cabeça dele. Ele amava o pai, mas o seu amor para com o Nabi estava acima de qualquer coisa. Foi quando o Nabi disse que não, ninguém mandou matar o seu pai. Enquanto ele estiver entre nós, será bem tratado. O filho, quando viu esta benevolência do Nabi, veja só, ele fala mal do Nabi, e depois, mesmo assim, o Nabi ainda tem esta amabilidade com ele, foi parar na entrada de Madina quando o pai estava a entrar. Quando chegou lá, mandou-lhe parar. Disse: pai, o que é que tu disseste? Diz que não, eu não disse nada. Diz que sim, tu disseste: la irraja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal. Quando voltarmos para Madina, o mais honrado vai expulsar o mais humilhado. O pai ficou sem resposta, já não podia negar. Diz que sim, eu disse isso. Se então fica a saber, meu pai, daqui, desta entrada de Madina, tu não entras. Só com uma condição: vais comigo agora mesmo perante o Nabi e vais dizer que ele é o honrado, tu és humilhado. Abdullah ibn Ubay ibn Salul diz que é assim que tratas o teu pai. Ele pegou no pai e foi até o Nabi e disse que diga aquilo que eu te disse. Teve que repetir essas palavras. Depois deixou o pai. Para ver como os sahabas eram quando se tratasse do dini. Então, estimados irmãos, aqui لقد ابتغوا الفتنة, portanto, isto tudo mostra como é que os hipócritas faziam de tudo para criar desordem e desestabilizar Madina para o Nabi sallallahu alaihi wasallam. É sobre isso que o Quran diz: لقد ابتغوا الفتنة من قبل. Antes eles já tentaram conspirar contra ti, Muhammad. وقلبوا لك الأمور. E alteraram tudo. Desestabilizaram. حتى جاء الحق. Até que a verdade chegou. وظهر أمر الله. E o desígnio de Allah subhanahu wa ta'ala prevaleceu quando vocês tiveram vitória na batalha de Badr. وهم كارهون.
E eles ficaram desgostosos por esses resultados. Quer dizer, quando algo de bom vos acontece, eles ficam tristes. Mas quando algo de mal vos acontece, eles ficam felizes. Então, vamos ver como é que algumas desculpas que eles apresentavam. Havia um homem em Madina chamado Al-Jadd ibn Qais. Sabe qual é a história de Al-Jadd ibn Qais? Al-Jadd ibn Qais era de uma tribo chamada Banu Sulaym. Este homem passou pelo Nabi, a.s.w. O Nabi estava a preparar o seu cavalo para a batalha. Então o Nabi olhou para ele e disse: Ya Jad, halaka fi jilad bani al-asfar? O Nabi estava a convidar ele. Diz que não queres ir combater os romanos, bani al-asfar. Os romanos, não queres ir combater? Ele era um hipócrita, não queria sair. Disse assim: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah. Idhan li wala taftinni. Autoriza-me para eu ficar e não me faça cair na sedição. Por quê? Porque a minha tribo sabe que eu não aguento com mulheres. Mas ouvi dizer que as mulheres dos romanos são muito bonitas. E se eu chegar lá, vou cair na tentação delas. Estimados irmãos, só quero. Estou a levantar estas questões porque há muita gente que pensa que a sociedade que o Nabi governou era uma sociedade angelical. E não é verdade. Havia uns sahabas, sim, tinham esse espírito, até de anjos. Mas também havia este tipo de pessoas que, para o nosso tempo, estes são imamos. Têm os seus seguidores até os dias de hoje. Então, o Nabi, quando viu aquilo, simplesmente não lhe respondeu nada, deixou-lhe. Então, sobre este, Allah revelou este versículo. Diz: وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ. Entre eles, há quem diz: إِذَنْ لِي. Autoriza-me. وَلَا تَفْتِنِّي. E não me faça cair na sedição. Não me faça cair no fitna. Mas Allah responde: أَلَا فِي الْفِتْنَةِ سَقَطُ. O que eles não sabem é que foi precisamente na sedição para onde eles caíram. O fato de responder assim ao Nabi e negar sair com o Nabi foi o maior fitna onde eles caíram. E eles vão olhar para outras coisas. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ala fil fitnati saqatu. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. O inferno circunda os descrentes. Eles caíram no fitna, quando negaram sair com o Nabi, e pensaram que aí salvaram as suas pessoas e não vão se amassar muito para muito trabalho, sem saber que essa atitude toda é o próprio fitna onde eles caíram. E esse fitna onde eles caíram está dentro do Jahannam, porque o Jahannam circunda essas pessoas. Portanto, são realidades que Allah nos revela. E mesmo até os sahabas, no momento destes acontecimentos, muitos deles até nem sequer tinham noção disto que Allah está a dizer, só tomaram conhecimento depois da revelação do surat. Afinal, isto aqui é assim, ou aquilo aconteceu por causa disto. Portanto, uma das coisas que nós temos que fazer é que quando nós estamos a escutar aqui estas orientações de Allah, não é? Estas normas, estas orientações todas, não podemos pensar que isto é só coisa do Corão, é só para ouvirmos aqui e deixarmos aqui. São coisas que nos ajudam na vida. A partir daqui, quando você começa a ter estas diretrizes, amanhã terás a capacidade de fazer uma avaliação correta à luz do Corão sobre muita coisa que acontece lá fora. Você pode encontrar alguém que não quer parar de fumar. Você diz que deixa lá, ele escolhe. Eu sei que é um mal. Mas sabe, o problema é que tu nunca fumaste. Isto é um vício. Sabe, vício? É muito mais difícil mudar um vício do que desmontar uma montanha. Começa a te dar esta filosofia.
Mas quando você começa já a ter noção daquilo que o Coran diz, Ala fil fitnati saqatu, mas foi no fitna que eles caíram, você começa a ver, é isto aqui. Começa já a avaliar que esta pessoa com toda esta filosofia, no fundo só quer uma coisa. Tu não podes me proibir eu continuar neste vício, porque eu aqui sinto-me bem. É que no dia que se sentir mal vai deixar. É por isso que as pessoas comem de tudo e de qualquer maneira. Se você chegar perto deles e dizer, olha, Allah diz que, olha, wakulu washrabu wala tusrifu, comam e bebam, mas não devem esbanjar. Acho que o okay, dinheiro é meu, eu tenho poder, tenho que mostrar que eu tenho. Então vai comendo de qualquer maneira. Aquilo que Allah proibiu de saraf, que é esbanjamento, ele está a fazer. Depois há consequências. Quando você dizia que Allah proíbe o esbanjamento, ele não queria ouvir. Depois vai parar no hospital logo vai acusar, está com 50 e tal de açúcar. O médico diz, senhor, a partir de hoje tem que parar. Não pode tomar refresco, não pode comer carne. Ele quando chega a casa no mesmo dia, não deixa para o dia seguinte. Nem vai fazer salat al-istikhara para ver se pode deixar ou não. No mesmo dia, logo chama a família, a partir de hoje, não quero carne, não quero refresco, não quero nada. Mas por quê? Diz que porque o médico proibiu-me. Quando Allah te proibiu, o que é que você fez? Esta é a nossa natureza. A pessoa vai para o hospital, depois o médico diz assim, sabe, aquele seu familiar, do jeito que estamos a ver, não tem muito tempo de vida. É só esperar, nós já não podemos fazer mais nada, vão esperar só em casa, no máximo, não sei se esta semana vai passar. Logo entra em pânico, vem para casa, começa a chorar. Mas o que é que foi? Não, o médico disse que acha que já não tem muito tempo de vida. Mas este médico, o que anda com o Malakul Maut, nem o Malakul Maut sabe quando é que você vai morrer. Ele só recebe ordem no dia que você está para morrer, é quando o Malakul Maut sabe. Agora, se o próprio Malakul Maut que vem recolher a alma não sabe, o médico vai saber o quê? Mas, entretanto, Allah também disse uma coisa igual. Mas ele continuou a rir. Allah disse, Kullu nafsin dha'iqatul maut. Toda alma saboreará a morte. Ninguém chorou. Está a ver como é que nós somos, na verdade. Quando Allah diz uma coisa, não acreditamos. Aquilo que o ser humano diz, nós logo aceitamos. Então, estimados irmãos, terminamos aqui neste versículo 49. Para, na sexta-feira, inshallah, continuamos a partir do versículo 50. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan.